Olá, bom dia. Eu sou a Camila Smith, mestre de cerimônia deste evento. Eu estou aqui para te dar boas-vindas ao Digitalks Executive Dados e Tendências Tecnológicas. E este é o nosso segundo evento de uma série que nós teremos em 2021. Eu espero que você aproveite todo o conteúdo e também as possibilidades de conexão e negócios que este evento tem para te proporcionar. Ao longo destes 2 dias, entram no palco empresas como Alelo, Volkswagen, Dell Technologies, Rede Globo, Vivo Edges e Terra e as principais consultorias do mercado, e mais de 50 especialistas de organizações do setor digital. E agora eu tenho uma dica aqui para você: vai conhecer a área de negócios. Está um espaço incrível, inovador e com muito conteúdo. Além, claro, de seguir as redes sociais do Digitalks, que está sempre entregando os melhores conteúdos aqui do nosso ecossistema. O Digitalks Executive está sempre pensando e produzindo no intuito de trazer o que há de melhor sobre os trend topics nos negócios da economia digital. E produzir um evento deste tamanho e de qualidade só é possível graças a grandes empresas que acreditam no projeto de fomentar o mercado digital e patrocinam o Digitalks. Então, agora você fica com os oferecimentos deste ano, Alelo e Etermax. Tendências mudam sempre. E uma empresa tem duas opções: esperar a mudança ou liderar o caminho. Nós escolhemos estar à frente, conectar pessoas e negócios de um jeito inteligente. Nos envolvemos e aprendemos para oferecer soluções melhores. Porque a única coisa que nunca vai mudar é a nossa vontade de inovar para todo mundo crescer. Alelo é tudo isso. Além do oferecimento, nós temos várias classes de patrocínio. Uma delas é o Master, que conta com empresas como Apique, CRP Mango, Defreire, Dinamize, Market Data, MLabs, Moip by PagSeguro, Opiniões Verificadas e People Experience. E agora, então, vamos aos recados para você aproveitar muito melhor essa experiência que vai ser, com certeza, incrível. Cada palestra e painel acontece exclusivamente aqui na plataforma do Digitalks, mas em salas diferentes. Então, para você ir para outra apresentação, basta você clicar aí no botão de direcionamento que vai aparecer no final da tela de transmissão que você está, ou ir até a agenda e acessar o conteúdo por lá. Todos os nossos conteúdos aqui apresentados neste evento para você estão sinalizados na agenda. Não deixe de aproveitar a oportunidade aí dos intervalos e com certeza marcar os temas do seu interesse e aqueles assuntos que você não vai querer deixar de assistir. Aproveitem também o nosso chat e mandem de onde vocês estão assistindo já o evento, porque eu quero saber quais as divisas e fronteiras que o Digitalks Executive está ultrapassando. Pelo botão de perguntas, você consegue também enviar as suas dúvidas para os palestrantes e elas serão respondidas sempre no fim de cada apresentação. Para você que chegou atrasado ou não conseguiu assistir aquela palestra que gostaria muito, nós, o Digitalks Executive aqui dos Digitalks, estamos aqui pensando em você. E para isso, você vai poder acessar todos os vídeos do evento depois, porque ficarão disponíveis por 2 dias. Durante todo o Digitalks Executive, nós teremos como hosts executivos do ecossistema digital que irão sempre acompanhar você e fazer com que essa imersão seja realmente incrível. Então vamos dar início ao nosso evento para começar aqui na manhã comigo, com vocês. Vou chamar ela, vem para o palco, Maria Carvalhal, diretora do Digitalks. Muito bom dia, seja muito bem-vinda aqui ao nosso grande evento, mais um neste ano de 2021, né, Maria?
Exatamente, Camila. Muito obrigada. Um bom dia para você e um bom dia para todo mundo que está aqui acompanhando com a gente. Mais um super evento, mais uma super edição do Digital Talks Executive. Para lembrar, essa é a segunda edição. No primeiro evento, a gente falou um pouquinho de gestão e negócios. Hoje, a gente vai falar de dados e tendências tecnológicas. E ainda tem um último evento que a gente vai falar um pouquinho de sociedade. Então, eu também convido vocês a estarem com a gente também em toda essa trilha que a gente fez aí, especialmente. Uma curadoria incrível para vocês. Camila, obrigado. E para continuar e dar partida aqui ao nosso lindo evento, eu não venho sozinha. E eu gostaria de convidar aqui para falar com vocês, dar uma palavrinha e, lógico, as boas-vindas para esse evento, o nosso diretor responsável por guiar essa equipe incrível. Por favor, Flávio Horta, vem aqui com a gente para poder dar um oi para todo mundo. Tudo bem, Flávio? Tudo bem? Bom dia, Maria. Bom dia a todos que estão assistindo nesse momento. Obrigado, Camila, pela introdução aqui. Foi um prazer fazer um evento como esse. Foi recorde de inscrições do Digitalks Executive. Falar de dados e tendências tecnológicas é sempre um desafio, né? E como você disse, a equipe maravilhosa que a gente tem, dessa vez superou ainda mais com uma curadoria incrível. A gente veio trazendo um quadro, depois outro palestrante, e foi surgindo novas ideias. E quando a gente fala de tendências, é muita coisa, né, que tá acontecendo. Então, durante esses 2 dias, a gente conseguiu trazer para vocês algumas coisas bem diferentes, né? Eu até convidei alguns amigos para vir assistir, que às vezes não são muito do mercado digital, mas que querem conhecer o digital. E essa é uma oportunidade muito boa para isso, porque a gente está trazendo coisas reais, né, que estão acontecendo ali no dia a dia das empresas, no dia a dia dos profissionais e dos executivos. Então, para começar o evento, a gente vai ter um quadro super diferente, que a Volkswagen vai contar um pouco como que ela vai se tornar uma empresa de software, né? Quem 20 anos, 30 anos atrás, eu lembro, na faculdade, quando a gente estudava case ali da indústria, a indústria tinha que focar no seu core e fazer o seu produto. E quem cuidava da comunicação e das estratégias eram as agências, e agora meio que misturou tudo essa tecnologia, dados, enfim, vai ser um painel, um quadro muito muito bacana. Depois, e durante esses 2 dias, a gente vai ter muito de inovação, de tendências tecnológicas. A gente juntou num painel as principais consultorias, vai falar Stefanini, PwC, KPMG, CIT, com a mediação da Market Data. Um painel que eu estou esperando muito, uma expectativa muito boa, porque a gente ouviu as principais consultorias que estão à frente, estudando, analisando o que vai acontecer no futuro, quando elas se juntarem aqui num painel só. Eu acho que vai sair um bom caldo ali desse suco. Bom, teve um momento que a gente olhou para os meios de comunicação, quanto eles mudaram, quanto eles estão mudando e quanto eles vão mudar no futuro. Então, a gente montou também um painel com tendências tecnológicas nos meios de comunicação, e aí vem a Verizon Media, Vivo Ads, Terra, Globo, a Vibra, e tudo isso com a mediação da Gamned. Vai ser um painel também super incrível. Vamos trazer tendências de Israel, país da inovação, país da tecnologia. Vamos falar da indústria, a indústria falando da indústria, num painel sobre indústria 4.0, e por aí vai. Então, assim, eu recomendo que vocês deem uma olhada na agenda, salvem o que vocês queiram assistir, chame os amigos para assistir, mesmo que não seja dessa área digital. É muito bom trazer pessoas de outros segmentos para conhecer um pouco mais o que a tecnologia está fazendo para os negócios. E é isso aí, Maria. Desejo um bom evento para todo mundo. Quero aproveitar e agradecer a audiência de vocês, agradecer os nossos patrocinadores, nossos parceiros. Eu pessoalmente falei com grande parte dos nossos patrocinadores e parceiros que estão na área de negócios, e pedir para eles trazerem benefícios exclusivos, trazerem algum material rico, e-books, enfim. Então, tem muita coisa bacana de conteúdo também na nossa área de negócios, além do network de negócios que você pode fazer, obviamente. Então, convido vocês também para, durante o evento, os intervalos, dar uma passada ali na área de negócios. Obrigado, Maria. É com você. Obrigada, Flávio. E depois dessas super boas-vindas, onde o Flávio deu um resumo aí do que vai acontecer nesses dois próximos dias nossos de interação aqui, eu convido vocês
para entrarem agora junto comigo nessa parte de conteúdo. O nosso time de curadoria separou os assuntos mais relevantes sobre tendências e dados e tecnologia, e para fazer com que você seja ainda mais um líder preparado para esses desafios atuais do nosso mercado. Então, aproveite o evento, aproveite a plataforma e o meu agradecimento especial a todos os nossos patrocinadores e parceiros e apoiadores que ajudam esse projeto e que fazem com que esse evento também chegue até você e que você esteja aqui com a gente hoje participando. E para aquecer nossas conversas, temos aqui uma novidade nesse evento. Ao longo desses 2 dias, eu vou dar algumas dicas aqui, vou trazer alguns profissionais para dar dicas e insights sobre como você pode ter de forma prática algumas ações nos seus negócios. Então agora, eu gostaria de chamar o Diego Puerta, founder e CEO da CRP Mango, que vai falar um insight para você ótimo sobre e-commerce. Vamos conferir? Fala galera do Digitalks, aqui é o Diego da CRP Mango, vim aqui no quadro Minuto Digital para falar com vocês hoje sobre a importância da produção de vídeos para e-commerce. O vídeo é uma das principais estratégias de marketing digital para alavancar vendas. Em 2020, só o YouTube atingiu mais espectadores nos Estados Unidos do que a soma de todas as redes de televisão juntas. Aqui no Brasil, a exibição de streaming em televisão aumentou 120%. Essa foi a estratégia que manteve o patamar de vendas de grandes marcas durante a pandemia. Um vídeo é capaz de atingir uma meta de conversão até 4 vezes maior do que as outras táticas. E se você ainda não gera vídeo dos seus produtos do seu e-commerce porque você acha caro e complicado, aqui fica a dica de sucesso. Use inteligência artificial. Já é possível gerar vídeos em massa de maneira automatizada com inteligência artificial. Você seleciona seu catálogo, os produtos com fotos e descrição e a tecnologia faz o resto, com locução, com trilha sonora, abertura e finalização. Gostou da dica? Não dá mais para deixar seu e-commerce sem vídeo, porque vídeo vende e vende muito. Se você precisar de ajuda, fala com a CRP Mango, vai ser um prazer ajudar. Essa foi a dica de hoje, pessoal. Muito obrigado e até a próxima. Ótima dica do Diego, e quem quiser falar com a CRP, ela está na nossa área de negócios. Aproveite os momentos que a gente tem nesses 2 dias para falar com esses profissionais. E em 2021, temos uma certeza de que todas as empresas precisam olhar para o digital e ter uma transformação tecnológica. E esse é o caso de uma das maiores empresas automobilísticas, que não é somente mais uma empresa fabricante de carros, e sim uma empresa de software também. No mínimo, isso é curioso, não é? E para a gente saber um pouco mais sobre essa história, temos a incrível presença do presidente e CEO da Volkswagen América Latina, que vai contar como a Volkswagen vai se tornar uma empresa de software. E quem vai conduzir essa entrevista é o Diego Puerta, da CRP Mango. Agora, eu deixo com vocês esse nosso primeiro conteúdo. Boa palestra! Olá, bom dia. Obrigado, Maria. É um prazer estar aqui abrindo o Digitalks Executive num quadro tão relevante, com um assunto tão legal, que eu tenho certeza que está todo mundo querendo, esperando esse papo. Com um super convidado, eu tenho aqui comigo o Pablo de Sis, CEO, presidente da Volkswagen Latinoamérica. E a gente vai conversar aqui sobre um ponto que só o tema já desperta muita curiosidade, né? Será que a Volkswagen está se transformando numa empresa de software, né? A gente está vendo as empresas de tecnologia, elas têm anunciado a todo momento, fazendo muito barulho, com o teste dos seus próprios veículos, né? São carros que usam e são baseados no seu próprio sistema operacional, né? Então, nesse cenário, parece até natural pensar que a Volkswagen, uma das líderes globais aí de venda de automóveis, vai fazer o caminho de, então, usar a sua base tão histórica nesse mercado, para desenvolver a sua própria tecnologia, o seu próprio sistema operacional e lançar os seus veículos baseados nessa tecnologia. É correto dizer que a Volkswagen está, aos poucos, se tornando uma empresa de tecnologia, uma empresa de software? Bom dia, seja bem-vindo, Pablo. Bom dia, Diego. Bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite. Vou começar a resposta a nível mundial e depois trazemos essa resposta para o Brasil. Nosso presidente mundial, o Herbert Diess, sempre comunica que nós estamos tornando uma empresa de software.
E até nós já criamos várias empresas de software na Alemanha e com parcerias. Então, a nova forma de trabalhar é não ter tudo in-house, mas ter conhecimento interno e ter parcerias com diferentes empresas. E claro que todo esse conhecimento que nós temos na indústria automobilística tem que ser migrado também para a indústria do software. Mas não é que nós podemos esquecer a indústria automobilística, então tem que se juntar. Quando se traz isso para o Brasil, é a mesma história. E nós temos uma estratégia muito bem definida lá em 2017 de como ir transformando não somente o veículo, mas também as concessionárias, o Voxplay, que é nosso sistema de infotainment desenvolvido aqui no Brasil por engenheiros e engenheiras brasileiros, a concessionária digital que nós lançamos em 2018 e foi se aperfeiçoando ao longo do tempo. Hoje em dia, um vendedor de uma concessionária pode ir até tua casa, até o teu trabalho, e tomar um pedido, financiar com o próprio banco e assinar tudo de forma digital. Acabamos com o papel. Então, isso é uma transformação que vai demorar alguns anos. Nós começamos há muito tempo atrás, mas com uma estratégia muito bem definida. Perfeito. Já pegando o gancho que você começou a falar sobre as ações aqui no Brasil, a gente tem visto essas ações acontecendo, né? Então, a concessionária digital, o próprio sistema de entretenimento que vem agora com os carros. E é interessante notar que há um desafio bastante especial quando se lança produtos digitais, assim, digamos, porque você precisa respeitar o perfil, né? Os hábitos do público local. Né? A gente não pode dizer que um sistema de concessionária digital lançado na Alemanha ou em algum outro país europeu vá 100% funcionar e ser aderente para o público brasileiro, por exemplo, porque os hábitos de consumo são diferentes. Né? Nós aqui, a gente trabalha com marketing digital, a gente vive isso quando lida com o e-commerce, do varejo tradicional. Né? Então, muitas operações que vêm de fora para cá, multinacionais que têm operação de e-commerce e que quer colocar o e-commerce aqui no Brasil, passa por esse processo de tropicalização, né, digamos assim, de adaptar a sua operação online para os hábitos do público brasileiro, que são diferentes. E, de alguma forma, a Volkswagen deve ter vivido isso, porque está conseguindo fazer com que esses produtos digitais sejam nativamente, né, sejam realmente entregues para o público brasileiro. Como que isso está impactando os negócios? Está gerando um resultado diferente para a empresa com essas iniciativas partindo aqui do Brasil? Então, Diego, você tocou no coração do tema. E eu vou colocar dois exemplos bem claros e responder a tua pergunta de como impacta os negócios. O primeiro é que nós nem estamos tropicalizando. Nós criamos o conceito digital e o Voxplay aqui no Brasil. Nós começamos de zero. E aqui não tem melhor ou pior que a Alemanha. Como você bem falou, são consumidores diferentes. Então, por exemplo, quando desenvolvimos a concessionária digital, eu convidei alguns alemães a nos visitar ao Brasil, mas que já estava desenvolvido, em conjunto com a rede, com os vendedores brasileiros. E um colega alemão falou, olha, Paulo, muito bacana, mas é muito simples. Na Alemanha, o consumidor alemão preferia clicar 49 vezes para ver o carro. Eu falei, tá bom, na Alemanha pode ser. Aqui, o consumidor brasileiro da América Latina prefere 3-4 cliques e já ter informação na mão. Então, essas coisas de entender o consumidor é fundamental. E nós criamos essas ferramentas diretamente com o consumidor e os vendedores. Não foi o que a Volkswagen começou a pensar. É diretamente lá na ponta. Esse é um exemplo. O segundo, que é um caso super bem sucedido, você pensa que no passado nós compramos a rádio, o infotainment da Alemanha. Nos últimos anos, nós desenvolvemos esse sistema de novamente com pesquisas nos consumidores brasileiros e da América Latina. E quando nós pensamos esse sistema, foi com o espírito de inovar e de exportar. Vamos, olha, temos que criar um sistema que atenda ao público brasileiro, que atenda ao público argentino, chileno, uruguaio, etc, etc. Mas que também, se nós exportarmos em um futuro para a Volkswagen Rússia, Volkswagen Índia, que o consumidor indiano, que o consumidor russo possa configurar de uma forma rápida o Waze, o Google, ou a ferramenta que eles usam lá na Rússia e na Índia. Assim começou. Nós configuramos todos os aplicativos aqui no Brasil, com empresas brasileiras, sem parar, Porto Seguro, do Itaú,
que tem valor para o consumidor brasileiro. E estamos exportando hoje essa ferramenta a mais de 70 países do mundo Volkswagen. 70. Então, tecnologia brasileira está sendo exportada. E para mim, isso é o mais importante. Ter o conhecimento, desenvolver a ferramenta e exportar conhecimento daqui do Brasil para o mundo. E para fechar a resposta, nós estamos monetizando todos esses serviços com Simparar, com Por Seguro e outras empresas. Claro, a empresa ganha seu dinheiro, nós também estamos monetizando, e uma nova fonte de receita que no passado não existia e que vai crescendo o dia a dia para a Volkswagen aqui no Brasil. Esse é um gancho que eu também queria puxar, porque quando você embarca esses produtos digitais num veículo que acompanha aquela pessoa, né, por muitos momentos ali do dia a dia dela, você acaba tendo a possibilidade de coletar muitos dados sobre o que aquela pessoa está fazendo, ou o contexto de vida. Claro que a gente está aí, a gente tem as leis de proteção de dados, e eu tenho certeza que isso é respeitado, mas ao mesmo tempo você tem a capacidade de coletar dados que são muito, muito relevantes, assim, que são valiosos para conseguir gerar esses novos modelos de negócio. Faz sentido isso? Quer dizer, esse ponto de contato... Porque eu penso que, antigamente, a montadora ela tinha um ponto de contato muito frio com o consumidor. Quer dizer, de vez em quando ele aparecia para fazer uma revisão, depois que ele comprou o carro, né? Era muito difícil você manter um relacionamento. Agora, o carro virou quase que um grande celular, né? Porque ele pode tomar decisões para você enquanto você está dirigindo, ele pode pedir sua comida, ele pode oferecer uma oferta... ele já claramente te mostra um caminho melhor para você chegar em casa antes. Faz sentido pensar que isso gera uma possibilidade de novos negócios? Assim, que é difícil de até dizer que tamanho que é? Olha, não, gera negócios e também afeta o desenvolvimento do veículo, da nossa empresa. Vou ter, mais uma vez, eu gosto de colocar exemplos. No passado, não é que era um relacionamento frio, era um relacionamento congelado. Se eu queria saber o que o consumidor pensava, eu precisava falar com a concessionária. Uma vez que nós temos a concessionária digital, e como você me falou, protegendo os dados, eu não sei os nomes das pessoas, uma vez que o consumidor começa a navegar no tablet do vendedor ou na tela da televisão da concessionária, e começa a saber quanto tempo ele ou ela fica em um Nibus, em um Tikros, em um Taos, que cores que ele ou ela prefere, quais são os opcionais que mais interessam. Começo a entender mais o consumidor de forma virtual, real. Isso nós começamos a pegar nos últimos 3 anos. Ainda não afetou o desenvolvimento do produto, porque nós precisamos um pouco mais de história, mas estamos criando uma base de dados que, com inteligência artificial, e tenho certeza que esses dados nós vamos transformar em informação para desenvolver novos tipos de veículos mais alinhados com os desejos dos consumidores. Porque também o consumidor, quando você pergunta, pode te falar o que ele ou ela pensa, mas quando você vê exatamente onde que o consumidor clicou e quanto tempo o consumidor ficou em uma cor específica ou no teto solar, aí você começa a pegar... O real interesse. E claro que vai desenvolver novas formas de negócio. E para fechar a pergunta, eu também fico sabendo qual é a concessionária que mais incentiva essa venda digital. Porque tem um ranking diário, online, da concessionária de São Paulo, ou de Curitiba, ou de Pernambuco, ou onde seja no Brasil, ou na América Latina. E que concessionária realmente está utilizando essa ferramenta digital? E aquele que não usa, em privado, falou, amigo, amiga, se você não muda, vai desaparecer nos próximos 2, 3, 4, 5 anos. Precisa agilizar e entrar nessa conectividade e já digitalização da rede de concessionários. É incrível pensar como isso, até pouco tempo, parecia ser um universo muito restrito às grandes empresas de tecnologia, né, de entender comportamento, interpretar big data, ter inteligência artificial para saber o hábito do consumidor e lançar novos produtos. E é incrível uma empresa tradicional como a Volkswagen, num mercado tão tradicional, vivendo essa experiência e aparentemente com tanto sucesso, né? Isso significa dizer
que a gente pode ter à frente um veículo criado com base nos dados que vocês coletaram, enfim, ou que vocês perceberam dos consumidores que vocês estão atendendo hoje, é isso? Um produto 100%, criado 100% digital. Com certeza, porque você vai pegando o gosto do consumidor ou aquela opcional que ele não gosta e já vai eliminando ou adicionando na oferta de produto. E para colocar esse tema que você mencionou, de como a Volkswagen está se transformando, eu acho que nós temos a sorte agora de concorrer com empresas fora da nossa indústria. Historicamente, nós concorríamos com empresas americanas automobilísticas, ou japonesas, ou francesas, ou italianas. E hoje em dia, o concorrente pode ser uma empresa de software desenvolvendo um robotaxi ou desenvolvendo um veículo elétrico. E isso faz que a concorrência seja mais forte, eu acho que é positivo, e aí incentiva as empresas a mudar mais rápido, porque aquela que não se adapta, eu tenho certeza que vai desaparecer. E a Volkswagen está se adaptando e mudando de uma forma muito rápida por ser uma empresa tão tradicional. Incrível, incrível. É uma transformação realmente muito importante. Eu vou aproveitar aqui para convidar, a gente tem mais um convidado super especial, e eu vou convidar aqui para o palco digital do Digitalks Executive, Paulo André Domingos, que é CEO do iCarros. Ele vai colaborar aqui com uma visão importante e também fazer algumas perguntas. Seja bem-vindo, Paulo. Bom dia. Obrigado, Diego. Bom dia. Tudo bem, Pablo? Bom dia. Muito obrigado aí pela oportunidade aqui de me juntar a essa conversa aqui com vocês. É uma honra. Pablo, a gente fala do ambiente de transformação e a gente vê que ele é puxado pela demanda do consumidor, né, como a gente conversou um pouco aqui, e viabilizado pela tecnologia. E tem um outro elemento que é a questão de sustentabilidade e ESG. Né? Então surge um novo personagem aqui, que é o carro elétrico, tá? Como, né, um novo protagonista aqui, né, parte desse ecossistema. Como que a Volkswagen avalia esse tema do veículo elétrico? Oi, Paulo, bom dia. De novo, vou responder de forma mundial e Brasil. A nível mundial, nós temos um investimento que acho que é um dos maiores da indústria, de 73 bilhões de euros, para lançar 70 carros elétricos e 60 híbridos até 2030 a nível mundial. Europa, China, Estados Unidos. Então, a iniciativa da Vox em transformar nossa matriz é muito forte. Nós até somos a primeira montadora a nível mundial a nos aderir ao Pacto de Paris para ser CO2 neutral até 2050. Isso, obviamente, vem para o Brasil, com muitas iniciativas. Porém, eu acho que além de carros elétricos e híbridos, nós temos um grande conhecimento e uma ferramenta que pode ser muito útil nos próximos anos para o Brasil e para o mundo, que é chamado etanol e biocombustíveis. O etanol e o biocombustível é até 85% menos poluente que a gasolina. E como foi criado no passado, foi uma jabuticaba que só fica no Brasil e em poucos países do mundo. Mas é uma grande tecnologia. E acho que nós temos uma excelente oportunidade de desenvolver etanol e biocombustíveis, não só para os motores do Brasil, mas para exportar via pesquisa e desenvolvimento o etanol ou biocombustível para outros carros elétricos e híbridos que podem rodar na Europa ou possam rodar nos Estados Unidos ou na China de forma complementar. Se pensa que o importante de qualquer país não é ter um carro elétrico, é como é a matriz energética desse país. Então, Brasil já sai na frente. Nós temos mais de 86% da nossa matriz energética é de renováveis. Se vai na China, ainda não é, mas ele está acelerando. Então, nós temos um grande diferencial que nós precisamos aproveitar e podemos exportar essa tecnologia. Perfeito, Pablo. Muito obrigado. Ótimo. Concordo 200%. Eu acho que a gente saber aproveitar essa nossa capacidade, né, que é instalada no Brasil de uma matriz energética mais limpa, ela é fundamental. Muito obrigado. Agora, quando a gente pensa, já que a gente está agora falando um pouco mais de futuro, né,
quando a gente pensa no futuro da indústria automobilística, eu não sei, eu sou do tempo do De Volta para o Futuro, então a gente sempre achava que o carro ia voar, né? Mas hoje a gente tem uma visão um pouco mais clara de que o futuro é, de fato, carro elétrico, híbrido ou com energias limpas, né, e renováveis. E na trilha do carro elétrico, do carro híbrido, a gente também não pode deixar de falar de carros autônomos, que eu acho que é o que vem à mente de todos quando fala do futuro aí dos veículos. E o carro autônomo, ele basicamente, vamos dizer que o carro vira um hardware, né? O que interessa num carro autônomo é o software, né? De onde faz uma ligação muito forte com o tema central aqui da nossa conversa, que a montadora, a fabricante do carro, acaba virando uma empresa de software. Como está sendo a experiência da Volkswagen? Qual que é a visão que a Volkswagen tem do futuro para o ponto de vista dos carros autônomos? Ótimo. Olha, a pergunta anterior sobre o elétrico, o híbrido e o etanol e biocombustíveis faz bem para o mundo, né? Porque reduz o CO2. Esse tema do carro autônomo vai fazer muito bem para o consumidor. Porque o consumidor vai ver e vai sentir realmente o benefício de ter um carro autônomo. Eu já estive, não posso falar que eu dirigi, porque já estive num carro autônomo na Alemanha. Já existe, é difícil, né, falar eu dirigi um carro autônomo. E é fantástico, porque você imagina, você tem um carro, lê um jornal, dorme numa soneca, trabalha, escuta música, se desconecta, não tem... compra um carro via e-carros, ou o que seja, né? E tem um mundo de oportunidades quando você, como consumidor, está num carro autônomo. Então, acho que isso vai chegar em alguns continentes mais rápidos do que outros. Quais são os desafios? O desafio é ter um 5G super rápido, o desafio é ter sensores cada vez mais rápidos, porque tem que ler a rua de uma forma muito precisa, então precisa um microchip muito, muito rápido, sim? E precisa uma telefonia celular muito sólida. Então, quando você traz a realidade para nosso país, para aqui, para o Brasil, você já começa a pensar nas dificuldades. Agora, eu acredito muito em pilotos, sim? Aqui no Brasil estão sendo desenvolvidos muitos polos com pilotos, né? Lá em Pernambuco, ou no sul do país, ou em São Paulo. Então, eu acho que para testar um autônomo, você pega uma cidade e começa a fazer testes com 5G, com veículos autônomos, e mais que você vai ganhando conhecimento, aí você vai expandindo para o Brasil, que a grande dificuldade do Brasil é que mais que um país, é um continente, né? Imagina colocar 5G e ter todos os sensores em ruas para um continente como o Brasil, mas isso vai chegar e vejo muitos benefícios para os consumidores, o que vai fazer que o autônomo acelere na venda para o consumidor. Eu sou muito fã do tema de veículos autônomos, né? Acho que a gente podia ficar aqui a manhã inteira falando e fazendo perguntas para você, Paulo, mas eu vejo realmente que tem um desafio de infraestrutura e a gente falou há pouco do desafio de conectividade, né? Então, o carro autônomo, ele nasce conectado e eu acho que uma das grandes belezas dessa tecnologia é os carros conversarem entre si, além do carro conversar, né, com o sistema de navegação e com o sistema de trânsito, né? Então, eu acho que realmente é um tema fascinante. Eu queria fazer uma outra pergunta para aproveitar. A gente fala também do modelo digital e aí voltando um pouquinho para a questão de comercialização, né? Mas a gente tem ali os atores do ecossistema, desde a montadora, as concessionárias, o cliente final. Como que você vê o desafio de levar a tecnologia para todo o ecossistema automotivo, né? Dado que todas essas peças interagem, né? Como você vê isso como um desafio? Ótimo, Paulo. Acho que é uma ótima pergunta, porque eu não vou responder de uma forma técnica. Para mim, o maior desafio é a cultura. Cultura da nossa empresa e a cultura da nossa indústria. E vou colocar vários exemplos. Na cultura automobilística antiga, presente e futuro, nós precisamos ter segurança. Sim. Nós não podemos fazer um veículo que dê uma falha. Temos que testar que seja o... Não existe perfeição no mundo, mas que seja o mais perfeito possível, né? E o profissional, o engenheiro, a engenheira, tem que entender e tem que ser metódico nesses processos. E não podemos mudar essa metade, nós precisamos preservar
Essa é a mentalidade. Agora, quando vamos para inovação, modelos digitais, eu tenho na mesma empresa, na Vox, pessoal, que eu incentivo a errar, a testar novos modelos de negócios, a inovar. Então, tem dois mundos separados que depois se unem. Sim? Porque não é que não se fala. Então, o engenheiro e a engenheira precisa desenvolver um veículo seguro, com qualidade, olhando a ergonomia dos trabalhadores. Isso não, nós nunca podemos perder. Mas precisamos desenvolver e acelerar toda a parte de inovação e tecnologia e agilidade de novos modelos de negócio. Então, nós estamos nessa transformação. O time está fazendo um ótimo trabalho, mas é um work in process, como falam os americanos. É um trabalho de desenvolvimento. E precisamos continuar evoluindo e melhorando nesse processo. Então, eu acho que é mais cultural que tecnológico e inovação. Perfeito, Pablo. Concordo e vejo também que você cria mais multidisciplinas, né? Dado que você fala bastante do engenheiro, né? E junto desse time de engenheiros se somam filósofos pela questão, né, de ética com relação a veículos autônomos, você tem, né, agilistas, você tem programadores de software, então acho que a multidisciplinaridade e essa diversidade de disciplinas, ela fica ainda mais rica, né? Muito obrigado, Paulo. Eu, você, Paulo. É realmente incrível ver uma companhia global como a Volkswagen se adaptando, né, de maneira tão profunda ao ambiente digital que a gente está mergulhado. Como o Paulo falou, a gente poderia passar a manhã toda aqui, mas infelizmente não há tempo para isso, então eu vou começar já a agradecer esse grande papo aqui que nós tivemos, agradecer ao Pablo, ao Paulo, e deixar aberto aqui para as considerações finais, uma mensagem para quem está assistindo a gente aí. A Volkswagen, então, está se tornando uma empresa de tecnologia, uma empresa de software, Pablo. Obrigado pelo papo. Obrigado, Diego. Obrigado, Paulo. Um prazer estar aqui com vocês. Como mensagem final, é uma mensagem otimista. Não tem nada a ver com tecnologia, nem Volkswagen. Eu sei que nós estamos passando um momento difícil no mundo, no Brasil, com a pandemia. A vacina está chegando. Tenhamos otimismo. Sejamos positivos. Às vezes fica difícil, né, no dia a dia, mas eu queria deixar uma mensagem otimista para todos que estão nos assistindo. Também agradeço aqui a grande oportunidade, muito feliz de participar com vocês. Realmente o tempo é curto, né, para os temas tão apaixonantes, mas reforço aqui, né, o agradecimento. Fico muito feliz de participar desse processo de transformação que a gente está atravessando hoje, não só tecnológica como cultural, como o Pablo bem trouxe. E é isso. Muito obrigado mais uma vez e cuidem-se todos. Um abraço. É isso, sensacional as mensagens de otimismo. Eu quero me juntar a vocês para dizer que, de fato, vai passar, gente. A vacina está chegando, a gente vai conseguir superar isso. Está chegando esse momento e essa mensagem ela é super importante para que ninguém perca ali aquele último esforço que a gente precisa fazer para a gente se manter em segurança e vai estar tudo certo. O papo foi sensacional. Quero de novo agradecer vocês. Eu estou muito feliz por não ter trocado o nome de vocês nenhuma vez. Isso já foi uma vitória. E vou devolver, então, para a Maria, que vai seguir com o evento, e eu vou devolver com uma pergunta, Maria. Qual empresa hoje não é uma empresa de tecnologia? Difícil não ter que lidar com isso. Obrigado, bom dia a todos. Oi, Diego, muito obrigado. E realmente, que grande empresa hoje em dia não tem um pé na tecnologia. E um ponto bem lembrado pelo Diego foi que hoje a gente está virtualmente, mas em breve, se Deus quiser, a gente vai conseguir estar presencialmente num grande evento, com todo mundo se encontrando e fazendo network de uma forma muito mais próxima. E agradeço ao Pablo, Diego e Paulo por esse conteúdo de abertura de alto nível e insights, não é mesmo? Depois me conta o que você achou aqui no chat. Estou curiosa para saber como é que foi esse nosso conteúdo de abertura. E se você também quiser falar com a gente também está aqui no chat, que está na lateral da nossa plataforma, se você tiver algum problema de acesso, se você não estiver encontrando área de negócios ou alguma outra coisa, pode falar com a equipe digital que está disponível para poder te ajudar nessa imersão nesses dois dias. E o nosso próximo conteúdo será um painel que irá discutir a convergência das tecnologias de AI, cloud e 5G.
Para assistir, basta clicar no link que irá aparecer agora aqui no final da tela, quando eu encerrar. Ou você ir para a nossa agenda e clicar no próximo conteúdo. As palestras são ao vivo e vão seguir a ordem de horário. E se você quiser assistir em outro momento também, elas vão estar disponíveis. Se você perdeu alguma informação ou quer rever alguma dica, vão estar disponíveis também durante esses 2 dias. Muito obrigada e vamos para o próximo conteúdo.